Boa tarde. Parei nesse domingo para atender o pedido de uma fã. Ela me pediu que eu pintasse rosas silvestres. Esta rosa silvestre é uma rosa muito simples de pintar. Nela eu estou usando as cores verde oliva, verde soft, verde kiwi, branco. Essas são as cores que eu vou utilizar na folha. Para a rosa silvestre, vou estar usando o amarelo canário, o rosa escuro, o rosé, o púrpura e o cerâmica. Aqui eu já iniciei meu trabalho fazendo um fundo, misturando verde oliva com verde soft. Aqui eu já adiantei uma rosa. Nela eu utilizei para profundidade o púrpura de um lado, o rosé do outro, o rosa escuro. No centro eu utilizei o amarelo canário com cerâmica. A minha folha verde oliva, usei a base de branco e posteriormente usei um pouco do verde kiwi aqui na profundidade e para dar acabamento utilizei o verde oliva. Vocês vão ver que é muito simples de ser pintado. Então vamos pintar esta folha aqui. Com o branco, venho preenchendo todo o centro da folha. Uniformemente, para que fique todo o primeiro plano da folha em branco. Com o verde kiwi, venho embaixo da rosa e dou um leve sombreado, puxando para cima da folha. Bem, esse é o primeiro passo. Com o verde oliva, no canto do pincel, eu venho trabalhando em vírgulas de cima para baixo. Apoio e desço e vou esticando toda a tinta. Novamente, mais uma vírgula, apoio, desço e vou esticando toda a tinta. Se o seu pincel estiver carregado de tinta, antes de ir para pegar mais um pouco de tinta, você tem que limpar o pincel. Aqui, ó. Apoio, desço com a vírgula, espalho essa tinta. A quantidade de vírgula depende muito do tamanho da folha. Desço e puxo. As últimas vírgulas, que é para a ponta, você vai direcionar no sentido da ponta. Então você apoia embaixo, leva levemente o pincel e sobe. Continua esticando a tinta. Mais um pouco de tinta. Apoio e faço a última vírgula. E continuo esfumaçando para que possa ficar a folha bem esfumada. Com o pincel zero, com o mesmo verde, no caso verde oliva, eu vou fazer o centro da folha, as nervuras. Veja só, apoio e com a quantidade de tinta que pego no pincel, dá para trabalhar todas as nervuras. Com mais um pouco do movimento na ponta da folha. Bem, aí está a folha. Agora vamos pintar nossa rosa silvestre. Lavo o pincel, tiro o excesso. O mesmo pincel que eu utilizei para fazer a folha, vou estar utilizando para fazer a rosa. Então, começo sempre do escuro para o mais claro. Então, com um pouco de púrpura, venho aqui no centro da rosa e vou espalhando essa tinta do centro para fora. Mais um pouco de tinta
e vou puxando toda esta tinta no sentido da pétala. E assim por todo o centro da flor. Agora não precisa limpar o pincel. No rosa escuro, venho na lateral, aqui, apoio e desço seguindo a pétala. E vou mesclando essas cores. Mais um pouco e desço. Do outro lado, venho com o rosa chá e vou puxando a parte mais iluminada da pétala. E assim sucessivamente. Do outro lado, rosa escuro, vou puxando essa tinta. Do outro lado, rosa bebê ou rosa chá e vou puxando. Próxima pétala. Não se preocupem se vier em cima da pétala que já está pronta da outra rosa, porque quando você vier dando o acabamento, você consegue terminar o seu trabalho e ele vai ficar bem interessante, porque uma flor dá acabamento sobre a outra. Continuo espalhando. O interessante na pintura é que você consiga mesclar uma cor com a outra. Assim seu trabalho não ficará um trabalho demarcado, ficará tudo uniforme. Bem, essa foi a primeira etapa, é a base. Agora eu volto com o púrpura e vou dar definição embaixo das pedras. Tinta no canto do pincel, apoio e vou definindo apenas uma lateral da flor. Apoio e espalho. Vejam como vai definindo a profundidade da pétala. Apoio e vou puxando. Vejam. Agora vamos dar mais luminosidade, que é o nosso acabamento final. Agora eu vou estar utilizando o branco. Pego um pouco de branco no canto do pincel, veja, mais que a metade. Apoio e puxo, formando uma vírgula. E assim eu dou uma esfumada. Temos que ter bastante cuidado com o branco, pois o branco às vezes acaba roubando a cena. Nossa flor aqui, no caso, não é branca. Nossa flor, nós queremos ela na cor rosa. Apoio, desço e dou uma esfumada. Uma leve esfumada, para que fique bem uniforme. Veja só, apoio e vou esfumando. Espero que esteja ficando bem claro para vocês. Apoio e puxo. Apoio e puxo. Bem, agora nós vamos virar a pétala. Com um pouco de branco no canto do pincel, veja, pouquíssimo branco. Venho, pressiono o pincel e estico a tinta. Minha pétala está virada. Pressiono e puxo. Veja, muito simples. Aqui, pressiono
e puxo. O interessante é que você siga todo o movimento da pétala, assim você dará mais movimento ao seu trabalho. E aqui, que eu falei para vocês, em cima da outra pétala, foi feito o acabamento. Agora vamos para o centro, né? Vamos fazer o miolo da flor. Com um pouco de amarelo canário no canto do pincel, dê leves batidas. Por que bater? Porque se tornará mais natural o centro da flor. E com um pouco do cerâmica, a gente vai dar sombra embaixo, tá? E com um pouco, vamos fazer uma pequena vírgula no centro da flor. Ok? Vejam. Agora vamos dar mais luminosidade. Com um pouco de amarelo, no pincel 0, você vai dar leves batidas, ó, na parte superior, onde vou querer minha luminosidade. E com um pouco de branco, para criar mais luz no meu trabalho. Uma pequena vírgula com branco para definir o centro. E terei muita luminosidade no centro de minha rosa. Bem, vejam só como está ficando. Agora, vou fazer os pistilos. Com o púrpura no canto do pincel, vou puxar alguns pistilos, sempre no sentido da pétala, para dar movimento. Tem que seguir o movimento da pétala para que tenha harmonia no meu trabalho. Bem, tendo feito isso com um pouco de branco, bem pouco branco no pincel, faço alguns pistilos. Ok. Como vocês estão vendo, é muito simples de pintar. Depois do trabalho pronto, postarei para que todos vocês possam ter esse trabalho, para que possam arquivar e possam estar fazendo belos trabalhos. Um abraço a todos, espero que tenham gostado. Até breve.